Pois é, galera, estamos aqui, Cachoeira do Cerrado, eu, meu amigo Evandro, meu brotherzinho, a galera ali do apoio que foi lá pra cima, aquela ali é a segunda cachoeira, já tem um pessoal na descida e a gente vai fazer o rapel aqui da Cachoeira do Cerrado. Isso é um parque, proteção ambiental, a gente conseguiu autorização para poder estar vindo aqui e iniciar agora o procedimento de rapel na Cachoeira do Cerrado. Base da cachoeira, começando a descida aqui. Vê se não vai fazer faca aí, efeito faca, viu? Aqui. Tranquilo?
Tranquilo aqui, tô desembolando a corda aos poucos. Base, vou recolher e vou lançar a corda para ver se chega aí embaixo, ok? Positivo. A corda tá saindo na parede negativa? Soltando aí que ela tá descendo. Enganchou, para. Desenganchou? Enganchada. Dá um sulfato nela aí.
Pra mim acabou. Quantos metros para chegar a corda? Ela chegou em uma certa altura de paredão que ela não desce mais não. Esse buraco aqui na roda. Perfeito, vou recolher e lançar novamente. A corda principal é a branca, viu?